E, gente, foi inaugurado agora há pouco em Rio Preto o Parque Municipal Olinda Tarrafe, um ambiente para toda a família e com atrações inéditas para a cidade. O mais novo parque de Rio Preto é perfeito para os apaixonados por esporte. Vôlei, futevôlei, futsal, skate. O Lucas adorou a pista novinha, cheia de obstáculos para superar. Eu achei muito boa a pista e me ajuda a ser mais persistente, né? Toda hora tentando manobra e mudou minha vida, né? A maior atração do parque é algo inédito na cidade. A pista de pump track, com um circuito para iniciantes, com inclinações leves e suaves e também para o nível mais avançado. A Adriana aprovou a novidade. Para quem gosta de pedalar, para quem quer iniciar o pedal, se familiarizar com a bike, o lugar é aqui. O Parque Municipal Olinda Tarrafe fica na região sul de Rio Preto e foi entregue na véspera do aniversário da cidade. Uma praça muito bem equipada, inspirada em vários atrativos que a população com certeza vai poder utilizar da melhor forma. A obra é resultado de uma parceria público-privada entre a prefeitura e a empresa responsável pelo loteamento do bairro residencial 7 Sul 2. Para a meninada queimar toda a sua energia, que criança tem uma energia incrível e nós precisamos proporcionar todos esses esportes, todas essas modalidades para as nossas crianças. Então esse parque aqui é para atender Rio Preto, a região, queremos que todos venham nos visitar, venham conhecer essa estrutura maravilhosa. A área de lazer tem atrativos para toda a família e o melhor, em contato direto com a natureza. Que esse é um parque aberto à cidade, não é só para os moradores do 7 Sul 2. E aí nós procuramos o poder público para dizer, olha, nós temos essa intenção, temos a vontade de fazer algo melhor, diferente e com atrações que ainda não existiam aqui.